Here comes a mighty warrior! This is the great fight! Aí, rapaziada, pra vocês aí que assistiu essa luta, gostou desse conteúdo aí, eu vou pedir aí, por favor, o seu apoio, deixa seu like, se inscreve, compartilha aí pra tá ajudando o canal. Não é fácil, tá bom? A gente tá aí com o nosso canal ativo ainda, tem que criar conteúdo vira e mexe, né? Sempre que tem Game Pass e tal. Por isso eu peço seu apoio aí. Então, se você puder tá se inscrevendo, deixando seu like, compartilhando, eu tô agradecendo. Se também não puder, também agradeço por ter assistido o nosso conteúdo. É isso, valeu, fui!